Esse é um Ancapsu e nós vamos falar agora sobre a situação na Ucrânia. Hoje, dia 28 de maio de 2023, são 10 horas da manhã aqui no Rio de Janeiro quatro horas da tarde lá em Kyiv no momento que eu gravo esse vídeo e eu peço desculpas a todos vocês pelo atraso eu cheguei a gravar um vídeo hoje mais cedo lá em Porto Alegre antes de sair de lá antes de pegar o voo para cá mas o vídeo não ficou bom então eu preferi chegar aqui no Rio de Janeiro regravar tudo para ficar uma qualidade melhor e não decepcionar aí a galera que fica guardando esse vídeo e peço desculpas pela demora mas tá saindo aqui né Hoje, o que a gente teve? Mais um monte de ataques ucranianos na retaguarda russa, inclusive algumas coisas aqui na própria Rússia, né? E ontem os, uh, os russos fizeram também um ataque de drones Shahid 136, foi o maior ataque de drones de toda a, a guerra. Foram 54 drones lançados principalmente contra Kiev, por puro despeito, porque Kiev está fazendo aniversário agora, é uma, uma cidade muito mais antiga que Moscou, muito mais, foi muito mais importante na formação da Europa do que Moscou. E aí, o pessoal de Moscou, de Moscóvia, fica chateado e quis atacar a cidade. Né? Dos 54 drones lançados, 52 foram abatidos pela defesa antiaérea, mas mesmo assim, os fragmentos que caíram em alguns lugares da cidade, devido ao grande número, acabaram gerando alguns problemas. Uma pessoa morreu. Os ucranianos continuam avançando aqui na região de Barmut, avançaram mais aqui em Oriovo-Vasilivka, também aqui em Berhivka. E em Klishivka, tá? temos boas notícias daqui. Em uh, incriminar, os russos avançaram alguma coisa e eles também estão tentando avançar aqui na região de Kupiansk. Nós vamos falar um pouco também da jihad entre Afeganistão e Irã, que em tese não tem nada a ver com a guerra da Ucrânia, mas a verdade é a seguinte: né? o Irã já é praticamente um aliado da Rússia. Por exemplo, esses drones Shahid que foram usados aqui pelos russos para atacar a Ucrânia, talvez estejam fazendo falta lá no Irã por esse ataque aqui do Afeganistão no Irã. De qualquer forma, parece que a coisa não é muito séria, foi um ataque só, eles já voltaram atrás. Vamos entender isso daí também porque eu acho que faz parte do contexto aqui. Né? Uma imagem do McDonald's em Kiev chamou muita atenção ontem, teve 10 milhões de compartilhamentos, um vídeo. Do McDonald's em Kiev, mostrando que a vida está normal, mas sim, o Kiev está bem longe da linha de frente. Né? É curioso como é que o pessoal que quer criticar a guerra da Ucrânia, que quer dizer que está no meio do caminho, que não está nem a favor de um nem a favor do outro, eles inventam essas histórias como se fosse alguma coisa significante, né? como se, olha só, a Ucrânia não tem guerra de verdade, olha só, o McDonald's em Kiev. Sendo que não tem nada a ver, né? A Ucrânia é um país enorme, realmente em Kiev está normal a vida, eu tive lá, eu vi, gravei vídeos para vocês, está normal a vida em Kiev, né? Enfim, é curioso esse tipo de coisa, a gente vai aproveitar e vai falar um pouco sobre propaganda russa também. Estão circulando rumores de que o Lukashenko foi internado num hospital em Moscou, né? Vocês lembram que o Lukashenko esteve em Moscou no dia 9 de maio, passou mal foi para Belarus, né? Aí se recuperou, foi tratado e coisa e tal. Agora voltou para Moscou e passou mal de novo, né? Eu se fosse o Lukashenko, parava de beber esse chazinho que o Putin oferece para ele, né? Mas enfim, é só é só rumor, tá? Ninguém sabe se realmente ele tá mal ou não, né? Tanto que estão colocando uma entrevista dele agora, mas tem dúvida se essa entrevista foi concedida agora ou algum tempo atrás. A gente vai falar sobre isso. E por último, a China voltou atrás, voltou atrás não, esclareceu que o enviado dela que foi à Europa tentar negociar a paz, em momento algum, falou em ceder territórios para a Rússia. Não existe essa proposta da China, não. Ou seja, só restou mesmo o paspalho do corrupto, do ladrão, do nove dedos, ainda a favor da Rússia ficar com território na Ucrânia. Nem a China está mais com essa proposta agora. Bom, vamos falar sobre esses e outros assuntos em detalhes. Essas notícias foram sugeridas por Mr. Black Cooper, Faraó, Ramsés e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Bom, essa noite foi bastante quente, vamos dizer assim, lá na Ucrânia, lá em Kiev. Vários barulhos, né? o tempo todo a defesa antiaérea funcionando lá foram realmente vários drones, 54 drones, um civil acabou sendo morto, os drones foram a maior parte deles foram derrubados, mas às vezes caem os fragmentos do drone e isso ainda causa danos, né? Tem aqui algumas imagens dos danos causados aqui lá em Kiev pelos drones, né? Então você vê que realmente teve alguns algumas coisas aqui bastante feias ali, né? Mas é aquele negócio, nenhum deles chegou a explodir, só os fragmentos deles. Uma coisa curiosa é que parece que os russos tentaram uma nova estratégia com drones dessa vez. Além deles lançarem uma quantidade sem precedentes, né, a primeira vez que é um ataque tão grande assim com drones, além de ser uma quantidade muito grande, eles fizeram isso em várias levas e os drones voaram muito baixo. Eles esperavam enganar as defesas antiaéreas ucranianas né, e que esses drones conseguissem atingir alguns alvos lá. O fato é que não funcionou não. Os ucranianos, de novo, derrubaram 52 dos 54 drones e uh, 40 deles foram derrubados na região de Kiev, mas teve em outras cidades também. Aqui em Zitromir teve um objeto que foi, uh, que foi danificado também, né? Enfim, então houve também uh, em outros lugares da Ucrânia, mas ainda assim teve algum dano devido à grande quantidade, né? E por que, que a Rússia fez isso essa noite? Algum objetivo estratégico, alguma coisa militar? Não, absolutamente nada. Tudo porque hoje é aniversário de Kiev, né? Kiev está fazendo mils, 1541 anos. Eu acho que é isso. Eu vi aqui em algum, algum lugar, né? 1541 anos. Ou seja, é realmente uma cidade muito antiga, uma das principais capitais europeias, das cidades mais antigas na Europa. Tem aqui um livro em que menciona a primeira vez que Kiev é mencionado como, como uma cidade, né, como a capital da Ucrânia. Então, tanto a Ucrânia quanto Kiev são mencionados nesse livro aqui. No ano 482, né, ou seja, Moscou só seria fundado 600 anos depois então realmente é impressionante isso né é que uma imagem eu não sei se isso aqui é uma foto real ou se eles fizeram uma montagem isso aqui é um monumento que tem lá em Kiev tá numa praça lá e, uh, e eles botaram um drone aqui eu não sei se eles botaram o drone para fazer a montagem ou se realmente é uma foto real que tiraram de qualquer forma bastante indicativa né mostrando uh, Kiev seguindo a vida mesmo com esses ataques russos absurdos né aqui mais ucraniano sacaniano, Kiev né mostrando aqui quando foram construídas os principais é, os principais monastérios e igrejas lá de Kiev e na época Moscou sequer existia ainda era um pântano ainda né que bom e por falar em Moscou adivinha se está pegando fogo em Moscou né é lógico que está pegando fogo em Moscou é, no distrito de Kolpinsky é, um incêndio numa, numa loja mais um grande incêndio em loja lá em Moscou né. Bom, uh, curiosamente, de ontem para hoje, uh, a situação na retaguarda russa está relativamente calma. Será que a Ucrânia acabou de acertar tudo que tinha que acertar e vai começar a contra-ofensiva? A gente não sabe. Mas o fato é, essa, esse vídeo aqui do Reporting from Ukraine falou sobre a última semana. Né? E na última semana, de fato, teve um monte de ataques aqui na retaguarda russa e os ucranianos usaram drones para atingir as áreas na Rússia em si, né? Aqui a retaguarda russa, na Ucrânia, eles usam Storm Shadow e HIMARS, mas eles não podem usar nenhuma dessas duas armas para atingir o território da Rússia por acordo com a OTAN. Então eles usam drones nesse caso e tiveram bastante sucesso e muita coisa explodiu, a gente falou ontem dos caras que morreram aqui em Mariupol, uma explosão muito grande. O que teve de ontem para hoje foi em Alchevsk, Alchevsk é essa região aqui teve uma explosão grande aqui também. Aqui é Kadivka, mas Alchevsk é aqui, aqui do lado, Alchevsk. É, pode ser simplesmente o nome que eles usaram, né? Tá aqui Kadivka, Alchevsk. E teve também uma refinaria de óleo em Krasnodar Krai, né? Krasnodar Krai é essa região da Rússia aqui embaixo. Uh, não é a primeira vez que os ucranianos atingem as refinarias aqui, porque aqui justamente é onde os russos abastecem a frota deles aqui do Mar Negro, abastecem de combustível toda a linha de frente. Então também teve ataque nessa região aqui ontem, né? De ontem para hoje. Essa história aqui é uma história muito engraçada, né? Apareceu uma mensagem no Telegram russo dizendo que na verdade os russos Derrubaram o Storm Shadow, só que ele caiu no porto de Berdyansk e aí foi destruído com uma explosão controlada. Eu não sei se eu acredito nisso não, hein? Mas os russos estão dizendo que foi isso, né? Me parece mais que o Storm Shadow foi usado realmente ali no porto de Berdyansk, devia ter alguma carga ali, devia ter alguma coisa, algum alvo naquela região, né? Bom, outra coisa curiosa aqui do, do Telegram Russo é esse esse pessoal aqui explicando que Aqui não tem o nome do, do blogger, né? Mas uh, eles estão usando. Eles estão falando que os ucranianos estão usando incêndio para tirar, para fazer a deminização na linha de frente. Né? Uh, mina é um, um obstáculo formidável, realmente, alguma coisa complicada. Então o que, que os ucranianos estariam fazendo, segundo esse Telegram russo? Eles estariam botando fogo no lugar em que tá, que estão as minas. Que, segundo ele, algumas minas elas explodem, beleza, outras minas elas, com o calor elas ficam inoperantes. Então de um jeito ou de outro, eles limpam a área com fogo, né? Eu não sei, não me parece uma coisa meio arriscada isso daí, porque tem o um risco da mina não se quebrar totalmente, né, e continuar funcionando. Mas enfim, eles estão dizendo que eles estão fazendo isso, então tá falando aqui para prestar atenção quando fizerem isso, que é porque eles estão querendo avançar por aquela região quando vem incêndio, que eles estão querendo avançar por aquela região, né? Eu não sei se isso é uma técnica muito boa, não, né? mas pode ser que funcione. Os ucranianos esclareceram que todo equipamento que foi usado pelos voluntários russos lá em Belgorod, lembra aquelas duas facções, né? a Legião Liberdade da Rússia e a, a, a Corpo Voluntário Russo, né? é, tudo que foi usado ali foi capturado dos militares russos. A Ucrânia não, não, não transferiu para eles uma única arma dos Estados Unidos, ou da Ucrânia, ou da OTAN. É, segundo o, o pessoal do Gur, né? E é, é curioso, né? Porque tinha alguns alguns Rumvis é, é, ali, né? Mas enfim, não sei se os conta no final das contas. De qualquer forma, é uma coisa importante para dizer que não usaram armas da OTAN no território russo, né? Bom, essa essa coisa aqui pegou todo mundo de surpresa hoje cedo, o Talibã declarou guerra com o Irã. E entrou no território do Irã e capturou algumas bases militares ali próximas da fronteira. Né? Então, uh, para quem não sabe, o Irã é, é aqui, né? o, Talibã, o Talibã, o Afeganistão é essa região aqui, então eles têm uma borda, eles têm uma fronteira uh, significativa aqui, e foi justamente nessa região que o, uh, o pessoal do Talibã, que está controlando o Afeganistão, invadiu. O Irã, né? Eles invadiram justamente nessa região aqui, ó, mais ao sul, a região chamada Sistã e Baluchestã. Então, entraram nessa região aqui e tomaram alguns postos de fronteira aqui. Ou seja, embora não tenha nada a ver com a Ucrânia isso daqui, muita gente tem falado sobre isso por vários aspectos. Primeiro, a questão do Irã ser um aliado da Rússia, né? Tá fornecendo armas para a Rússia e coisa e tal. O Afeganistão, em tese, não é a favor dos Estados Unidos, ao contrário, né? ele é contra os Estados Unidos. Né? Mas tem gente dizendo que, uh, que talvez os Estados Unidos tenham pedido para o Talibã fazer isso para meio que criar uma distração para o Irã. Pelo menos o pessoal do Irã está dizendo isso, que é uma revolução patrocinada pelo capitalismo americano, aquelas baboseiras todas que o pessoal fala. Se tem alguma coisa ali ou não tem, eu não sei, mas o fato é que a briga ali parece legítima. Por quê? Vocês sabem que o Irã é a grande, o grande país xiita, né? Os muçulmanos se dividem em duas, dois grandes grupos, né? os sunitas e os xiitas, e o Irã é o grande país xiita, e o Afeganistão é sunita também, e essa região aqui do Irã é a região mais sunita do Irã. Então, o Afeganistão conseguiu entrar com muita facilidade aqui, justamente porque os sunitas daqui se sentem meio oprimidos pelos xiitas é, do, é, principais lá do Irã. Né? Enfim, é uma confusão grande nessa região aqui, não dá para saber o que aconteceu exatamente. Agora, o fato é o seguinte: a coisa toda foi, teve um monte de declaração, o, aqui, ó, teve gente falando que era os Estados Unidos. Certamente foi um comando dos Estados Unidos e não sei o que é lá, e, mas no final das contas parece que teve agora uma declaração de trégua entre o Irã e o Afeganistão. Acabou tudo, já acabou essa guerra. Não sei, tá? As informações que a gente tem é isso. De acordo com o que eles estão falando, já acabou, não tem mais briga nenhuma. Enfim, muito estranho isso daí, né? Mas aquele negócio, é o que eu falo, esses regimes teocráticos, regimes ditatoriais. Como tudo está na decisão de, uma, de um grupo pequeno de pessoas, acaba tendo essas loucuras de, de invadir, de brigar, né? realmente uma um absurdo. De novo, um absurdo. O Irã foi invadido, não foi provocado, não estava fazendo nada de errado. Nesse caso aqui também, o Afeganistão está errado totalmente nessa daqui. Não tem o que justificar invadir o Irã. Né? Embora o Irã não seja lá essas coisas todas em termos de. Uh, Direitos humanos e democracia e esse tipo de coisa, né? É, pois é, são os russos que estão falando aqui que o Talibã foi, na verdade, instruído pelos Estados Unidos para atacar o Irã e coisa e tal. É, não sei, né? Tá criando, no mínimo, uma distração ali, sem dúvida alguma. E aí fizeram ainda uma piadinha aqui, ó, que o Talibã tá pedindo por mais munição, né? Botaram uma foto do, <risos> do... <risos> Prigojin com cabelo e barba parecendo um árabe aqui ou um, um persa e falando que está precisando de, de, de munição, né? <laughs> E por falar no prigojin parece que a, Rússia, a mídia russa agora tem uma, um departamento, o, a, o a, Ministério da Defesa eh, e o Departamento de Informação da Rússia proibiu falar sobre o Prigojín, falar sobre o PMC Wagner ou o prigojin a partir do dia 25 do 5, ou seja, não pode falar sobre ele. Será que o cara está encrencado, hein? Eu acho que o cara está encrencado, né? É aquilo que eu falei para você, o cara estava querendo fazer um, um golpe ali, não sei não, vamos ver. Bom, a gente tem algumas informações aqui sobre a linha de frente, uh, nenhuma mudança significativa, mas teve aqui alguma tentativa de avanço aqui próximo a Lima-Pershi, próximo aqui a Kupiansky, não conseguiram avançar, teve tentativa de avanço, também aqui próximo a criminar, aqui próximo a Bilorohivka, também tentaram avançar aqui também sem sucesso. E, uh, mas o legal é aqui em Barmut, em que os ucranianos conseguiram avançar mais ainda aqui em Orihovo-Vasilivka, e também aqui em Berivka e também em Klishivka. Segundo estão dizendo, já há combate dentro da cidade de Klishivka neste momento. Ou seja, a, a contra, o contra-ataque ucraniano localizado aqui em Barmut tá, continua, continua avançando aqui, né, não parou não. O Instituto Preciso da Guerra fala que, de fato, o grupo de mercenário Wagner parece estar tá saindo de Barmut. Ou seja, estão de fato saindo de lá. Vocês lembram, até ontem, eles estavam falando que... Ah, eles, eles dizem que estão saindo, mas a gente não tem nenhuma evidência. Parece que agora eles têm evidência de que estão realmente saindo e que estão sendo substituídos pelo exército da... Entre aspas, DNR, né? República Popular de Donetsk. Ou seja, uh, seriam eles que estariam substituindo ali. O que é uma coisa uh, positiva para os ucranianos, porque essas forças, tanto da DNR quanto da LPR, né, que é a, entre aspas, República Popular de Luhansk, são muito mal abastecidas, têm poucas armas, os, os soldados não são tão bem treinados. Então, uh, o fato de serem eles que estão substituindo o Prigojin ali é sinal de que uh, a muito vai estar tá mais fraca. Para os ucranianos. Né? Aí eles falam aqui sobre aquilo que a gente já falou no vídeo de ontem, que o Igor Jirkin ou Igor Strelkov está dizendo que o Prigojin está planejando um golpe. E um outro assunto importante é que uh, o pessoal, os chineses. Aqui está falando que os, os oficiais ucranianos negaram que uh, o diplomata chinês estivesse negociando cessar fogo com a Ucrânia fornecendo territórios para a Rússia. né? Isso a gente falou no vídeo de ontem. Que o cara estava tava com o mesmo papo do Lula e coisa e tal, mas agora a gente tem informação diferente, eu vou falar sobre isso daqui a pouquinho. Agora, uma coisa que realmente trouxe muitas views, olha só, tá com 16,9 milhões de views, é esse vídeo aqui do McDonald's em Kiev, né? E, bom, é o McDonald's em Kiev, o pessoal tá lá comprando hambúrguer um e coisa e tal. E o curioso, o Clown World, eu gosto dessa conta, ele traz algumas coisas interessantes, mas esse cara aqui tá totalmente perdido nessa guerra. É impressionante como é que. Como é que esse pessoal da direita lá americano, algumas pessoas da direita americana, estão totalmente perdidos nisso daí, né? Aí o cara mostra o McDonald's em Kiev, como se olha só, que absurdo, é um tá normal e coisa e tal. O que, que ele esperava, né? Kiev é longe pra caramba da linha de frente. A linha de frente tá aqui, ó. É, Kiev fica aqui. Os russos tentaram tomar Kiev, tá? Houve, houve época que esse McDonald's aqui tava perto da linha de frente, né? Hoje em dia não tá mais, né? os russos já foram expulsos daqui o resto todo da ucrânia continua funcionando e tem que funcionar é importante as pessoas têm essa ideia de que ah, não tem que estar todo mundo na guerra não não existe isso pô o país precisa funcionar precisa ter economia precisa que as pessoas continuem é, fazendo suas tarefas né e pessoas saindo e, e vivendo a vida Eu preciso isso justamente para suportar o esforço de guerra na linha de frente né é curiosa a visão desse pessoal é lógico que teve muita crítica disso daí Uh, os ucranianos criticando muito aqui, como assim? E daí, né? E, e daí? <laughs> uh, o, o pessoal. Aí tem sempre o americano dizendo, né? Me, me, me mande meu dinheiro de, dos impostos de volta. Ah, porra, para com isso. Não acredito que tenha americano realmente pensando isso, né? Aqui, ó, olha só. O pessoal da, da Legião Georgiana, né, uh, Legião da Geórgia eles mostram aqui. Primeira coisa, duas fotos. Esse McDonald's, no início do ano passado, quando. Os russos estavam ali perto. Tinha soldado, era tá tudo fechado, não podia usar e coisa e tal. Por quê? Porque lembra, os russos chegaram muito perto aqui, gente. Os russos estavam aqui nos subúrbios de Kiev, né? Chegaram a entrar em algumas ruas da capital aqui e foram repelidos, né? Mas chegaram a estar. E, uh, e outra coisa, esse daqui é o McDonald's de Herson para você ver. Não, estão em guerra, assim. A guerra existe, ela é real, ela tá acontecendo, né? Só não tá em Kiev, né? Eu não sei qual é a ideia. Sabe qual é o problema desse pessoal? É porque ficavam os russos, os próprios Russetes, falando no início do ano, não porque a Ucrânia está destruída, que os russos destruíram tudo, que não sobrou nada da Ucrânia, que já acabou, a Ucrânia já acabou eu não sei o que é lá. E não, não acabou, tá aí, olha só, tá normal. E diga-se de passagem, eu fui lá também. Tem outras imagens aqui que o pessoal está colocando. Isso aqui foi a, a comemoração hoje. Do, do aniversário da cidade, num parque lá, né? Então o pessoal cantando, o pessoal tomando sol lá no parque, né? Uh, Kive é uma cidade muito fria. <music> Então o pessoal é muito frio lá, então o pessoal, quando tem o um solzinho assim, nessa né, época do ano, o pessoal vai para as praças lá. Então é aquele negócio. Isso depois de cinco horas de bombardeio com drone charrid e o pessoal tá na praça lá. A gente acostuma com essas coisas, né? Eu percebi isso lá, eu também. O primeiro é, a, a, alarme de ataque aéreo, eu falei, caramba, cara, olha só alarme de ataque aéreo, coisa e tal. Aí o segundo você já tá meio assim, é. O terceiro você deixa pra lá, fica no background a coisa, né? Enfim, a Ucrânia continua funcionando, continua tudo existindo lá, né? Se vocês acham que a Rússia destruiu a Ucrânia, estão achando errado. É, muito longe disso, né? Está mais para a Ucrânia estar tá destruindo a Rússia, ou para a Rússia ter se autodestruído ao tentar invadir a Ucrânia. Isso aqui é uma, um outro vídeo que o pessoal colocou aqui, é, que o vídeo do McDonald's de Kiev chegou a 10 milhões de views, né? As pessoas chocadas porque tinham vida civil, pessoas comprando, né? e aqui ele gravando aqui uma, uma visão lá do centro de Kiev, o pessoal continua a vida normal tem barzinho você vai lá come as coisas é, né, é, tudo funciona normal não tem é, não tem nenhuma coisa extraordinária né é lógico todo mundo preocupado o país está em guerra né as coisas é, é, o, o pessoal está preocupado com o que está acontecendo mas fora isso poxa é, é, a vida continua né e eu mesmo pô, eu tive lá em Kiev, isso aqui foi o dia que eu fui passear no no parque lá que tem os, o arco ali, da o arco da amizade, né, que não é mais arco da amizade agora, que eles tiraram o monumento, mas você vê lá o pessoal passeando, um monte de gente passeando, um dia de sol bonito que estava quando eu fui lá. Realmente, é uma cidade muito bonita aqui, muito bonita mesmo. As pessoas vão, continuam vivendo a vida, não tem nada de, de errado nisso aí. Só na cabeça dos propagandistas russos que fica esse negócio, oh, mas não tinha destruído a Ucrânia? É, não, não destruiu a Ucrânia não, está muito longe disso. E aqui o McDonald's em Herson, né? É, ali sim, infelizmente, os russos destruíram o McDonald's completamente. Aqui tem mais uns comentários sobre isso daqui, mas aqui algumas pessoas botando imagens também na época da Segunda Grande Guerra. Mesma coisa, a vida continua, você não pode parar o país por causa da guerra, né? Enfim, é isso daí. Uh, aí alguns, algumas pessoas dizem, ah, por que, que eles não vão lutar pelo país deles? Né? É lógico que eles vão. Se forem chamados, eles vão lutar, esses jovens que estão lá no McDonald's. Se forem chamados, vão lutar pelo país. Eles são a reserva, estão lá em reserva. Né? Agora, aqui uma coisa importante, né? O, uh, lembra que ontem a gente falou que tinham dois países que de repente começaram a pedir pela paz, um cessar-fogo, era a China e o Brasil. Né? O Lula ligando lá pro Putin, falando que tá do lado dele, né? pedindo pro Putin comer ele, aquela coisa toda. E a China também mandou um emissário para a Europa para tentar negociar uma paz, um cessar-fogo e coisa e tal. E eu até expliquei no vídeo de ontem que é justamente porque a Rússia sabe que vai se ferrar com a contra-ofensiva, deve estar tá usando todas as armas para tentar fazer um cessar-fogo agora. Agora, a informação que a gente teve é que... Uh, uh, o, o Kuleba, que é da, da Ucrânia, né? Ele falou que eu contatei os colegas nas capitais que foram visitados pelo Li Yu, né, Que é o, o emissário chinês, e nenhum deles confirmou que as negociações é, tivessem como base reconhecer territórios para a Rússia. Ou seja, o que aconteceu ali foi justamente o jornal tentando colocar. Essa narrativa, né, de que estava tá havendo negociação de paz para deixar território com a Rússia. Não, não vai ter isso. A Rússia não vai terminar com nenhum território esse troço, porque se acontecer isso, é porque não terminou ainda. Enquanto a Rússia ainda estiver na Ucrânia, a guerra não acabou ainda. Né? Então não existe isso de paz com de território. Teve também ontem uma entrevista do governo de Irkerian lá na Rússia, né? E ele falou também sobre como uh, o mundo inteiro tá avançando em direção à civilização, enquanto a Rússia tá indo na direção oposta, né? Ou seja, mais um crítico do Putin aí, uh, fala com ele para tomar cuidado. E uh, outra coisa que aconteceu ontem em Moscou aqui foi o Lukashenko, né? O Lukashenko foi lá para assinar aquele acordo sobre transferência de armas nucleares e coisa e tal. Aliás, o próprio Instituto para o Estudo da Guerra falou que não tem nenhuma evidência de que efetivamente tenham sido transferidas armas ainda, pelo menos até aqui. Pode ser que sejam transferidas mais adiante, mas até aqui eles não têm nenhuma informação de que isso teria acontecido. Né? Mas enfim, ele esteve em Moscou e depois de ter um encontro com o Putin, segundo está dizendo aqui o Valery Tsepkalo, que é da oposição lá em Belarus, ele depois passou mal. E teria sido internado no, uh, no hospital lá em Moscou. Né? Então, uh, estariam fazendo uh, procedimentos de purificação de sangue e a condição do Lukashenko seria não transportável, ele não poderia nem viajar na situação que ele está, estaria muito mal. Né? Ele está ainda em cuidados médicos por lá. Isso aqui não está confirmado, tá? ninguém sabe se é verdade ou não. É, mas o pessoal começou a fazer um monte de brincadeira, né? O clube Dinamo de é, Minsk, que é um clube lá de Belarus, botou um obituário na, na, no site deles, né? Dizendo: não, Lukashenko, coisa e tal. O grande líder e coisa e tal, que se foi, né? Botou um obituário ali na frente, mais uma brincadeira. O pessoal da Sputnik Note Not, colocou aqui uma piadinha: que o Putin ficou surpreso com a quantidade de polônio necessário para matar o Lukashenko, segundo algumas fontes, né? <laughs> é, e, enfim, a gente não sabe o que está acontecendo. Aí hoje liberaram essa entrevista dele, tipo ele falando para o Cazaquistão juntar com a, o pacto nuclear da Rússia e da Bielorrússia e coisa e tal, que seria uma coisa muito boa. Então colocaram essa entrevista dele como se fosse de hoje, né, para dizer que ele tá bem, que não tem nada disso. Que ele não, não... Só que tem gente suspeitando que isso daqui na verdade não foi gravado hoje, foi gravado antes da reunião que teoricamente o Lukashenko passou mal depois dessa reunião não sabemos vamos aguardar em princípio não tem nada confirmado né quem esteve na Ucrânia também foi o Lindsey Graham que é um deputado republicano né e foi lá justamente para conversar com Zelensky e para deixar claro que o apoio americano a essa guerra é bipartidário é também por parte dos republicanos e ele falou aquilo que eu já falei para vocês em outras oportunidades é... É a melhor maneira de gastar dinheiro. A gente gastou dinheiro com muito. A gente nunca gastou dinheiro com tanto sucesso como agora, né? E de fato, o, o que os Estados Unidos estão fazendo com a Ucrânia estão mandando equipamentos, muitos equipamentos que já seriam mesmo de fim de linha, ou seja, já seriam aposentados, então não tem porquê, é, não estão tendo prejuízo com aquilo. Outros equipamentos de ponta estão sendo testados. E o mais importante de tudo, a Rússia está se acabando, a Rússia está se autodestruindo tentando enfrentar a Ucrânia. Os Estados Unidos conseguiu eliminar um rival uh, uh, na geopolítica mundial sem precisar sacrificar um único soldado americano. Então não tem dinheiro mais bem gasto. Né? Aqui outra outra reportagem dele, aqui, e é lógico, é importante isso daí, porque vocês sabem, uh, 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 a política americana tem esta vantagem. Né? Justamente por ser um regime democrático, você tem uma, um embate de força no nível de ideia. Não é um ditador maluco que pode mudar de opinião amanhã. Né? Mesmo que, por exemplo, o, um republicano como o Trump ganhe a eleição ano que vem, isso não significa o fim do apoio americano à Ucrânia. Né? Me, ou um democrata também, como o Robert Kennedy Jr., que também falou que, que não, não gosta e coisa e tal. Embora esse pessoal esteja falando isso é, ali, eles não têm esse poder todo para fazer isso. O Congresso continua muito com um apoio muito grande o povo americano continua com um apoio muito grande né? então é muito importante isso daí bom, e para finalizar aqui hoje está tá acontecendo neste momento a eleição na Turquia né? entre o Erdogan, o Erdogan e o Kılıçdaroğlu né vamos ver o resultado deve sair hoje à noite eu devo falar no, no vídeo de amanhã mas como eu disse para vocês, eu não espero nenhuma mudança no que tange a guerra da Ucrânia obrigado por assistir o vídeo até o final Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.